contorno disforme das árvores marca uma paisagem singular. É uma floresta cheia de magia, capaz de enfeitiçar os mais incautos e de os prender aos seus encantos. Musa inspiradora de poetas e pintores, simboliza aquilo que existe de mais genuíno e português. Aqui, na riqueza intemporal do Montado de Sobro, é onde tudo começa. Adorado na Grécia Antiga como sinal de honra e liberdade, o sobreiro, ou Quercus suber, é uma árvore espantosa, de grande longevidade e com uma capacidade de regeneração única. Diz um velho, mas sábio ditado popular, que quem se preocupa com os seus netos, planta um sobreiro. Um testemunho do passado, com uma mensagem de futuro. O Montado de Sobro é o exemplo mais perfeito de uma relação equilibrada entre homem e natureza. É, desde logo, um dos maiores aliados no combate à desertificação do sul do país, ajudando a reduzir a erosão dos solos e garantindo a subsistência das suas populações. Para além de produzir oxigênio, uma característica comum a todas as árvores, o sobreiro possui uma estrutura celular única e muito particular, que o torna capaz de reter o dióxido de carbono, o principal responsável pelo aquecimento global do planeta. Pilar de equilíbrio do próprio clima, a floresta da cortiça constitui ainda um dos mais ricos ecossistemas da Península Ibérica, abrigando no seu seio uma diversificada flora e fauna que importa preservar. Os sobreiros fornecem agora outra colheita abundante. E as grandes bolotas têm valor nutritivo, especialmente para os porcos. As bolotas dão ao presunto um sabor único a nós. E os porcos devoram-nas de novembro até fevereiro. Squad.